Salve galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japim. Galerinha, mais um item Limited, galera aqui, o GC, galera. Galera, esse item já está disponível agora com 3.500 cópias, beleza? Pessoal, eu criei um canal no zap, galera, é só de notificação. Quem quiser entrar lá, link do canal, descrição do vídeo, comentário fixado. Se vocês entrar no canal, galera, ativa a notificação pra você estar recebendo os vídeos em tempo real, beleza? Pessoal, pra pegar essa katana aqui. É nesse mapa. Vou estar entrando aqui no mapa e vou estar explicando para vocês o que, que tem que fazer. Pessoal, aqui é o seguinte: o que, que você tem que fazer? Galera, quem puder deixar o like aí eu agradeço demais, beleza? O like é de graça. A galera, incentivo eu estar aqui trazendo muito mais conteúdo para vocês. Galera, o item tá aqui, ó. É roleta. O que, que você tem que fazer para tá ganhando giro? Jogar 10 minutos. O outro é cavar a mina aqui, ó. Você tem que cavar 500 blocos. Você tem que clicar aqui, ó. Vou ativar aqui agora para vocês estarem vendo. Ó. Aí ativa aqui. Beleza, vai estar tá coisando aqui. Ele vai estar tá quebrando, se você quiser, aí só você ir aqui, ele vai quebrar. Beleza? Ou então, galera, você pode fazer o que? Pera aí. Deixa eu vender aqui. Vou vender aqui que minha mochila tava cheia, galera, ó. Vendi aqui, beleza, só para mostrar. Ou então você pode fazer isso aqui, ó. apertar aqui e escolher aqui, ó. Ele vai estar tá cavando automático, ele vai estar tá indo automático para mina e vai estar tá cavando lá também. Aqui é melhor, galera, você deixar assim, que ele cava automático, beleza? Aí você encheu sua bolsa, você vai vender aqui, ó, que nem eu mostrei agora. Beleza, você vende aqui, eu tenho que colocar aqui pra parar, porque senão ele fica sendo puxado toda hora pra cá. Aí você vende aqui, beleza, você vai conseguir dinheiro, ó. Tá vendo aqui? Aí tá cavando aqui, cavando 500, eu ganha um giro, e aqui, abre os ovos ali. Então, cavando ali, você vai conseguir o dinheiro, depois é só você vir aqui e tá comprando os ovos aqui, galera. Os ovos aqui é 100k, aí é só clicar aqui, tá abrindo aqui os ovos. Se você abrir aí 200, você vai ganhar mais um giro. Beleza pessoal, então é isso que vocês têm que fazer para estar tá conseguindo giros. Quando completar aqui, vai ter um botão você clica, resgata o giro, vai vir para cá e você roda. Se cair no item, você vai estar tá ganhando o item aí. Beleza, o item acabou de ser agora, então tem muita cópia aí. Beleza pessoal, se vocês quiserem ganhar robux, se inscreve no meu canal secundário, tem um link aí na descrição do vídeo aí, beleza? Tem vídeo lá explicando, tem live lá explicando como que funciona para você tá ganhando robux, tá? É só estar tá assistindo as lives, você ganha ponto e troca por Roblox, beleza, pessoal? Então é isso, todos os links na descrição desse vídeo. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal, até a próxima. Fui, adeus e tchau!